tempo do tráfico negreiro, os traficantes de escravos, baseados no escambo, viviam interessados em ampliar o seu mercado, trocando mercadorias por negros capturados. Foi um grande sofrimento, foi um grande sofrimento, colega velho, no mercado transatlântico. No último episódio falámos do consulado britânico na cidade alta de Luanda, instalado em 1842, que presentemente é a residência do embaixador da Grã-Bretanha. Os ingleses, os britânicos, ao instalarem esse consulado em Luanda, também criaram isto na cidade alta, mas na baixa de Luanda, criaram a chamada Estação Naval. E aqui na Rua da Alfândega temos à nossa direita o Estado-Maior da Marinha, o lindíssimo Palácio no Ministério das Telecomunicações e a Esquadra da Polícia. Nessa Estação Naval, que ficava muito perto da Alfândega da Baixa. Do lado esquerdo temos os antigos edifícios ligados à Alfândega. Nessa Estação Naval, criaram uma comissão mista luso-britânica, destinada também aí a combater o tráfico de escravos, assim como uma junta de superintendência dos escravos libertos. É essa comissão mista luso-britânica e essa Estação Naval da Cidade Alta que vai ter, daí a pouco tempo, um delegado português, que é nem mais nem menos do que o jovem oficial Pedro Alexandrino da Cunha, estamos em 1842-43, e Pedro Alexandrino da Cunha, daí a dois anos, em 1845, ascenderá a governador de Angola. Mas isso ficará para outro episódio, mas onde vamos ver que o jogo de Pedro Alexandrino e, indiretamente, de quem governa Lisboa e Porto, portanto, quem governa Portugal, os tais liberais, são os interesses da hipocrisia britânica, por contraposição aos nativistas angolanos, ou, como tal se sentiam, esclavagistas. Isto parece uma contradição hoje em dia, mas é a verdade. Mas é a verdade. Ainda relativamente ao consulado da Cidade Alta, de onde era possível vislumbrar, era possível abranger toda a Bahia para sul da Praia do Bispo, vários comerciantes foram denunciados ou foreign office, nomeadamente cabindenses, como eu pude trabalhar no livro de que já falei, mas também alguns comerciantes de Luanda, nomeadamente Inocêncio Matoso de Andrade e Câmara, assim como o seu filho José Maria Matoso de Andrade e Câmara, respectivamente o avô e o pai de um outro Inocêncio Matoso de Andrade e Câmara, que é nem mais nem menos, não só que os proprietários daquilo de que só veio a restar a capela, portanto, da capela do Morro da Cruz, mas que era uma propriedade maior e onde presentemente está instalado o Museu da Escravatura, além de que também foi este neto de Inocêncio Matoso da Câmara e seu homónimo, quem em 1871 impulsiona a instalação na Baixa de Luanda ao governador Pedro Alexandrino da Cunha. Mas estes comerciantes, repito, Inocêncio Matoso de Andrade e Câmara, avô, e também Augusto Garrido, também são denunciados como esclavagistas, embarcando escravos clandestinos, e são denunciados como tal pelo consulado britânico. Talvez seja por isso. E agora eu queria fazer uma crítica aos meus prezados colegas que em Luanda têm, neste momento, zelam pela preservação do Museu da Escravatura. E vou-me atrever a contrariar algumas afirmações que eu tenho ouvido através de diversas publicações. Tem-se dito que a casa do Museu da Escravatura era um local de embarque de escravos. Já temos aqui acesso ao mar, como disse, as embarcações paravam ali, as pessoas eram batizadas aqui e depois em pequenas embarcações, na verdade, seguiam até as caravelas e outras embarcações e dali seguiam destino, sobretudo, para as Américas. É possível, mas tratava-se de embarque de escravos clandestino posterior ao Bill de Palmerston, posterior a 1839, ou seja, a segunda metade do século XIX. Porque, possivelmente, e só indo ao local e verificar, possivelmente porque o óculo que se encontrava no consulado britânico da Cidade Alta não alcançava uma vista tão longa. É possível que tenha sido por esse facto, que Inocêncio de Matoso de Andrade e Câmara, avô, lá se tenha instalado.
E o seu neto mais tarde tenha abandonado o local. E aí sim, embarcado escravos para o Brasil, clandestinos. Numa época em que o tráfico de escravos já era perseguido e não era legal, como nos séculos anteriores, onde aí não havia necessidade de ir para tão longe. Aí os escravos eram embarcados ali mesmo, na Baía de Luanda, durante uma certa fase na Praia do Bispo, mas também noutras zonas da Baía de Luanda, consoante os caprichos da Baía. Ainda uma observação. Ouvi também dizer que, como é sabido, nessa capela, que é o que resta da propriedade dos Matosos da Câmara, e onde existem duas pias batismais, ignoro porquê, mas sei que as pias batismais pertenciam aos patrões, aos donos. Era aqui nesta capela que, na verdade, alguns escravos tinham de fazer a sua conversão para o catolicismo. Depois desta conversão para o catolicismo, na verdade, eram passados aqui nessas pias, como podem ver aqui, e aqui está a religião, né? A pia batismal, pedra do século XVIII, onde era posta água benta para batizar os escravos que passavam por esta capela. Tem aqui esta pia batismal, onde colocavam água benta, batizavam os escravos e depois seguiam, na verdade, a viagem, sobretudo, para o continente americano. Temos também esta pia aqui, que é a mesma que se colocava água benta, para o mesmo processo. Então, eram estes processos. As pias batismais, ao contrário do que tem sido dito, não serviam para abençoar os escravos embarcados lá. Perguntar-me-ão, mas então por que motivo é que naquela capela há duas pias batismais? Eu também não sei responder. Há uma hipótese, estamos aqui no domínio do hipotético, que a capela pertencia aos amos, aos senhores, à família? Certamente que sim. Agora, há uma hipótese. A hipótese é que uma das pias batismais, a segunda pia batismal, servisse para batizar os escravos domésticos. Domésticos. Mas não os escravos a embarcar clandestinamente. Esses não necessitavam. Os escravos eram batizados por padres ou por bispos, o que deu nome à Praia do Bispo, mas muito antes do século XIX, nos séculos anteriores, eram batizados coletivamente na praia, no lugar de embarque, não entravam com eles para dentro de uma capela. Além disso, em pleno século XIX, e eu agora realço o trabalho do jovem investigador brasileiro carioca João Vítor Pires, que ele escreveu sobre o Rio de Janeiro no século XIX, ainda no primeiro na primeira metade do século XIX. Esse é, podemos dizer que é o auge do tráfico de escravizados no continente africano para o Brasil. Porque a partir do momento que você tem uma corte europeia indo viver na cidade do Rio de Janeiro, o Rio tinha uma população de cerca de 50 mil pessoas e essa população em 13 anos vai aumentar para mais de 100 mil pessoas. E às vezes nos jornais dizia, procura um indivíduo de Angola. Angola era o porto de Luanda, que era o principal porto. Ali você está indicando que ele veio do porto de Luanda. Mas isso não significa que ele é de Luanda. Seja de Luanda, exato. Por exemplo, um indivíduo que vinha, por exemplo, do porto de Quelimane, em Moçambique. O João Vítor Pires consegue demonstrar, e muito bem, que nesta época já ninguém batizava escravos. Para já estávamos numa época, nem ninguém batizava escravos ainda no tempo de Dom João VI no Brasil, muito menos agora no tempo liberal, em que já não havia sequer ordens religiosas. E mesmo antes da Revolução Liberal, antes de 1820, ninguém batizava escravos porque os comerciantes de escravos já não estavam na disposição de pagar um dízimo aos eclesiásticos. O que não tardou realmente a que as ordens caíssem com a Revolução Liberal. Portanto, é absurdo pensar neste aspecto. O atual Museu da Escravatura de Angola deve-se ao Bill de Palmerston e deve-se ao tráfico clandestino, que esse sim vai durar muitos anos, entrando inclusive no século XX, estendendo-se até mais a sul, à chamada Benguela Velha, que só em 1915 será o Porto Ambuim. Mas isso é outra história. Os negros bantos de Angola criaram essa luta capoeira pra se livrar do malfeitor com a mandinga na jingue e uma rasteira. Os negros bantos de Angola criaram essa luta capoeira pra se livrar do malfeitor com a mandinga na jingue e uma rasteira. A capoeira é luta de libertação na Iuna Mandinga.